Nerds. Bem-vindos, nerdinhos de todos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, para um pouquinho mais de New Worlds para vocês, trazendo informações sobre o Gear Score, né? Cada item tem uma nota entre, sei lá, 0 e, no momento, 600. 600 é o máximo, né? E os itens, eles se dividem entre Tier 1, 2, 3, 4 e 5. Tier 1 é até 100, Tier 2 até 200 e assim vai. Até 600 a gente tem o Tier 5 de Gear, né? E aí a soma da nota, né? A média das notas de todos os seus itens vem aqui para o Gear Score. E no final do jogo, geralmente, a gente tenta chegar perto do Gear Score 600, beleza? Não quer dizer que você, meramente por ter um Gear Score maior, tá melhor em termos de equipamento, tá mais forte, porque, claro, cada equipamento tem as suas características próprias, né? Eu, por exemplo, tô com um set de PVP da facção que te dá a possibilidade, cada peça, de receber 4,5% menos dano de danos críticos, o que te deixa bem parrudo, né? Eu poderia ter trocado essa calça, por exemplo, por uma calça nível 550, mas eu perco esses 4,5% e ganho, sei lá, 2 pontos de status de constituição ou de força, acaba não valendo tanto a pena. Porém, muita gente não entende como subir esse Gear Score, como fazer para dropar itens de Gear Score maior. Por exemplo, tô com essa espadinha aqui, 545, né? Primeiro, você tem quests para pegar armas 580. Assim que você chega no 60, você tem essas quests. E os pré-requisitos para conseguir fazer essas quests é basicamente vir aqui para Great Cleave ou Grande Fenda e fazer todas as quests do Outpost esquerdo e direito. Quase todas as quests, mas faz todas por desencargo de consciência, né? Aqui sobrou uma ou duas, né? Essa aqui é da Manopla Lendária, enfim. E depois você vem para Shattered Mountain e no Outpost da direita você vai ter quests para fazer, no Outpost da esquerda também. Você vem aqui em New World DB, né, esse site aqui, New World Database. Você vem em Database, você seleciona Lendário nível... Lendário não, é Épico nível 580. As únicas armas disponíveis são as armas que você pega de quest. Você pega aqui, ó, Acquisition Quest, e você tem a lista 580 de todas as armas. Você pode vir aqui, por exemplo, no machado que é o Reformation e fazer a quest dele, que tá escrito aqui. The Reformation, tem toda a chain, né? Ele começa a te mostrar todas as quests para você fazer. Então, já é um primeiro jeito de você aumentar o seu Gear Score. Depois fica um pouco mais complicado. E aí, você precisa basicamente continuar grindando. Você precisa matar monstros de nível alto, 63, 64, 65, 66. Fazer com que venham os drops, pegar baú, vem item verde em baú. E aí, quanto maior o Gear Score, né, o item level que vier para você, mais o jogo vai entender que o seu nível já está subindo e que você precisa de drops cada vez maiores. Vamos pegar um exemplo aqui. Eu não uso muito a espada e caiu essa espada 545 para mim. O jogo põe meio que a média do Gear Score de espada para dropar no 545. Vai vir muita espada mais baixa? Vai vir muita espada mais baixa. Mas vão vir algumas mais altas. E toda vez que vem uma mais alta, o jogo sobe um pouquinho a barra da média da espada. Vamos supor que 75% das espadas que caírem vão ser abaixo desse nível. Algumas vão ser iguais a esse nível, bem próximas desse nível, e poucas vão ser ali acima, mas cada vez que cair uma acima, a barra sobe um pouquinho, de forma que, eventualmente, a galera vai chegar no 600. Todo mundo vai acabar dropando itens nível 600. Então é isso, basicamente o que você precisa fazer é vir aqui em Shattered Mountain. A gente tem uma DG aberta, vamos dizer assim, no lugar dos elites aqui chamado Mirkgard. Cara, vem aqui com uma party, pega todos os baús, aqui tem level, ó, 63, Detangle, o boss aqui recomendado 64, aqui 66, né? E você acaba fazendo aqui rotações, pegando baús, dropando bastante item, enfrentando alguns bosses 64, 65, 66, dropando item cada vez de GS maior, para você ter o que os desenvolvedores chamaram de marca d'água, que é registrado no seu personagem qual a média dos itens. Cada peça desses itens tem a sua média, a sua própria marca d'água. Para capacete, tem registrado o capacete mais alto que eu dropei, e essa vai ser a média. Para peito, tem registrado o peito pesado, médio, leve, mais forte que eu dropei, e essa vai ser a média. Então, quanto mais item você dropar de cada categoria, mais chance você tem de pegar um GS mais alto e
melhor será a sua marca d'água, a sua média. Espero que vocês tenham entendido bem. Deixe nos comentários se você já sabia dessa informação, se você já está grindando Gear Score ou GS. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Live todos os dias em trovo.live/joguecomogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.